Na posse, o presidente Michel Temer elogiou a atuação dos ex-ministros dos Transportes, Maurício Quintela, e da Saúde, Ricardo Barros. Ele destacou o trabalho com responsabilidade fiscal desses ministros. Responsabilidade fiscal é decisiva para a verdadeira responsabilidade social. Não vamos ter a ilusão de que você atinge os benefícios sociais sem ter responsabilidade fiscal no país. No Ministério dos Transportes, Portos e Aviação Civil, assumiu Walter Casimiro. Ele era diretor do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT. Um novo ministro disse que o objetivo dessa gestão é continuar com a entrega de obras. O governo tem entregue bastante obras, né? Tem os programas do Avançar, tem os projetos de concessão, então a ideia é dar continuidade ao trabalho, né? Que nós já tínhamos conhecimento de como é que estava o andamento para poder fazer as entregas, né, até o final do governo Temer. Já Gilberto Ock deixa a presidência da Caixa Econômica Federal e assume o Ministério da Saúde no lugar de Ricardo Barros. Funcionário de carreira da Caixa há 37 anos, Gilberto Ock já atuou como ministro das Cidades e da Integração Nacional. O que a gente quer é oferecer maior qualidade, remédios mais baratos para aquelas pessoas mais carentes, né, ter um atendimento da saúde que possa atender a todos de maneira mais rápida, de maneira que eu possa fazer prevenção também. No lugar de Ock, quem assume a presidência da Caixa Econômica é o ex-vice-presidente de habitação, Nelson Antônio de Souza. Ele já foi presidente do Banco do Nordeste e trabalha na Caixa Econômica desde 1979. Nós vamos continuar nos grandes programas como Minha Casa Minha Vida, como o financiamento ao crédito habitacional, além do crédito comercial, um desenvolvimento da tecnologia da informação. Eu vejo isso como um eixo que tem que ser explorado. Essas mudanças no comando desses ministérios já estavam previstas. Os ex-ministros dessas pastas pediram para deixar o governo, para poderem participar, concorrer nas eleições deste ano. Segundo a lei, o prazo para deixar os cargos termina no dia 7 de abril. Por isso, até o fim dessa semana, devem ocorrer outras posses. Para o presidente Michel Temer, o importante neste momento é continuar respeitando as instituições democráticas. Os problemas diante de nós exigem união e diálogo. Nós continuaremos a dedicar toda a nossa energia, com os novos ministros, presidente da Caixa agora, para construir um país melhor para todos. Acima de todos nós está o país, acima de todos nós estão as instituições. Por isso que eu preservo sempre as instituições. Eu preservo a imprensa livre, prego a todo momento a separação de poderes, a independência e a harmonia entre os poderes, que nós todos passaremos, mas as instituições hão de ficar.